Ué, mas quando eu dormi, você já estava dormindo. Quando foi que você acordou que eu não ouvi? Ai, será que ele percebeu que eu estava... Ai, que coisa. É difícil até falar em pensamento, mas é verdade. A gente estava abraçado. E acho melhor me arrumar antes que ele acorde. Meu Deus. O reboque já deve ter chegado. Maurício. Maurício? Maurício. Maurício. Maurício, levanta. Bom dia. Ai, meu Deus. O trânsito hoje está insuportável. É, eu aproveitei e vim escutando o rádio. Ah, vocês são felizes. Pelo menos tem carro. É porque naquela van só tem batuque mesmo, meu amor. Eu prefiro ouvir música a estragar o dia tão cedo com as notícias. Afinal, não tem nada de bom pra ouvir. E você, doce colibri, veio voando? Porque a sua amiga fraternal veio por outro meio. Já vão começar? Se quiserem saber da fofoca, descubram vocês. Que clima é esse? Será que é porque ainda está chateada com o Davi? Ou porque não pode explicar a incógnita da amiga? Por favor, alguém tem alguma ideia de onde está o Maurício? Não sei. O pessoal de Miami já vai chegar. A Joana sabe. Hein? Bom dia. Tudo bem? Ainda bem que essa gente veio consertar o carro logo, porque senão... É, ainda bem, porque hoje é um dia crucial para a revista. Foi aqui. Este foi o lugar onde nos beijamos no meu sonho. Foi tão real, Maurício, tão real. Acho que é melhor irmos andando. Ah, toma, toma. Me dá. Cuidado que tá aqui. Tá aqui, daqui, daqui, daqui. É a resistência. Eu vou testar aqui. Sabe o que que acontece? É que os aparelhos se ajustam à temperatura de quem os usa. Ah, tá. Bobão. Não, você exagerou. Você exagerou com todas aquelas coisas que você disse ontem pra dona Carlota. Não, Manuel, que exagerei o quê? Eu só me defendi. Aquela idiota não podia falar da Joane e nos humilhar daquele jeito, não. Seja o que for, ela é a esposa do Maurício de la Vega, entendeu? A esposa do sujeito com quem a Joana saiu ontem da revista. E por essa mesma razão, ela não está nesta casa. Manuel Ramon, fala baixo. Eu não quero que a mamãe saiba disso. Tá já bom. Imaginou o que vai acontecer? Tá, tá, tá. Eu sei que pode acontecer. O que eu quero, a questão é que eu quero que você entenda que foi um erro ter ido àquela casa ontem. Acontece que a culpa é minha por fazer a vontade da senhora. Não, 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 não. Não foi um erro, não foi um erro. Foi sim. O que é que não foi um erro? Não, não, Brand, não começa a chorar outra vez como uma idiota. Chega, gente. Mas se bem que, no fundo, é isso que todo mundo acha que você é. Uma idiota, uma grande idiota. Brand, podemos conversar? O que foi, Brand? Por acaso não vai mais olhar nos meus olhos? E então? Não foi um erro, não foi um erro, o quê? Nada, mamãe. É uma discussão entre o Manuel e eu. A Ana estava dizendo que devíamos ter comprado um ferro de outra marca. Ora, mas esse ferro nós compramos há 4 anos. Ah, o que é que isso tem a ver? Será que há 4 anos não tinha outra marca de ferro? Não, acho que não. Ah, muito bem, muito bem, muito bem. Meus parabéns. Do que você está falando? Como é que é, mãe? Eu quis dar uma oportunidade a vocês de serem sinceros comigo. Mas, enfim, vejo que não interessa. Eu não quero ser grossa, mas eu vou direto ao que interessa. Ai, mamãe, não sabemos do que você está falando. Filha, onde a Joana passou a noite? E aonde vocês foram tão tarde? Porque eu vi vocês saindo daqui à noite e devem ter achado que eu estava dormindo.
Sejam bem-vindos. Não só à nossa revista, mas ao nosso país também. É uma honra para nós estar em seu país. E em sua revista também. Obrigada, muito obrigada. Muito bem. Então, o que acham de passarmos primeiro pela minha sala? Bom, mas antes de começarmos, queremos ver a Maurício de la Vega. Não tenho a menor dúvida. Viemos para isso. Mas onde está o Maurício? Deixa assim, por favor. Já disse tudo o que tinha para me dizer, Davi. Já entendi. Fui eu que enrolei as coisas, tá? Não. Não diga isso, porque faz eu me sentir pior. Brandi, eu sinto uma admiração muito grande por você e... Uhum. É, você me admira e tudo isso. Bom, no máximo deve sentir carinho, mas nada. Eu já entendi, Davi. Não, espera. Como eu vou explicar? Eu sinto um carinho por você, mas é especial. E a verdade é que... O que eu posso dizer é... Eu não vou negar que, pra mim, isto é uma coisa muito confusa, porque ultrapassou o que eu sentia, o que eu podia sentir por você. Você entende? E eu não vou negar que eu curti o contato que houve entre nós dois. Mas realmente, Brandi, eu não queria machucar você. É verdade, sério. E eu juro que se machuquei você, não era a minha intenção. E por isso mesmo que, em nome da nossa amizade e do nosso companheirismo, eu peço do fundo do coração que você me desculpe. Bom, essa é a Shiva, a diagramadora da revista. Nice to meet you. Muito prazer. Acho bom irem conhecendo todos enquanto o Maurício não chega. Quero apresentar a gerente de relações públicas. Como vai? Bom dia. Como vão? Bem-vindos. Encantado. Oi. Como tudo está, bem? Maurício? Desculpem o atraso. Joana ligou ontem à noite e disse que não viria. Tudo bem, isso eu já sabia. Mas com quem ela foi dormir? Ai, mamãe, por favor. Bem, eu só quis dizer onde ela foi dormir, já que ela avisou que não viria, já que ela é uma mulher adulta e madura, né? Ela ficou lá na... Na casa da Brandi. Ah, na casa da Brandi. Era uma resposta assim que eu imaginava. Escutem, meus filhos. Eu quero dizer que estão mentindo para vocês mesmos. Tudo bem, se isso faz vocês felizes, não vou estragar a felicidade, não vou. E aonde foram tão tarde? Tomaram um café. Uhum. Ah, um café. Sim, um café. Nós dois fomos conversar também, mamãe, sobre essa situação financeira que estamos vivendo aqui na família. Eu acho que a Ana finalmente tem que começar a trabalhar também. Eu queria dizer isso a ela. Pois é. E não podiam falar sobre isso aqui, não é? Bom, nós podíamos. Sim, claro. Foram tomar um café e gastaram um bom dinheiro. E foram falar sobre a precária situação financeira da família. Ai, mamãe, chega, tá bom. Nós não fomos fazer nada disso, ai. Então, onde foram? Fomos à casa do Maurício de la Vega falar com ele. Isso. Desculpem, mas é que eu tive um problema com meu carro e por isso demoramos. Sejam bem-vindos. Obrigado. Me acompanhem até a minha sala, por favor. Sim, vamos. Bem, meninas, Henriqueta, Desirée, não fiquem paradas aqui. Vocês vão na frente que eu já vou. Joana, você vem comigo, eu tenho que falar com você. Brandi, por favor, acalme-se, tá? Não gosto de te ver chorar.
Ah, não gosta de me ver chorar ou sente vergonha de me verem chorando perto de você? Não, não se trata dos outros. Simplesmente se trata da sua estabilidade, das suas emoções. Ai, Davi, já chega! Chega! Não precisa fingir. Eu também não preciso da sua pena, tá bom? Não, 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 não. É um engano seu. Ao contrário, eu não tenho pena de você. Eu... Vem cá, vem. Não me toca, Davi! Não me toca! Chega! Mas eu só queria... Chega e pronto, Davi. De agora em diante, a 1 metro de distância de mim, entendeu bem? Não. As coisas também não são assim. Ai, vocês me desculpem, mas eu preciso entrar pra lavar essas xícaras. Eu preciso levar um cafezinho. Tá bom, Inês. Pode entrar. Com licença. Tudo bem. Obrigada. Ai, somente vocês pra irem àquela casa. Isto é, só você teria essa ideia tão estúpida. Ah, não, claro. Eu sabia que você ia brigar comigo. E não foi você que foi à revista falar com o seu Maurício? Ah, é? E você mesma disse a revista do Maurício de La Vega, mas não a casa dele. Ai, eu imagino como devem ter sido tratados pela esposa desse senhor. Não, mamãe, também não tratou a gente mal. Ah, por favor, Manoel, nos humilhou, não seja idiota. Não, espera um pouquinho aí, Ana. Eu também não concordei com o que aquela senhora falou da Joana. Mas você tem que entender que ela tá com ciúme. Como a gente, ela não entende. Ela não pode compreender qual é a relação entre a Joana e o Maurício. Sim. Só se vocês que não entendem, mas pra mim está muito claro. Se esse senhor não estava na casa dele com a esposa, isso quer dizer que passou a noite com a Joana. Eu sei que eu não devia ter saído ontem com o Maurício sem ter te avisado, mas o problema é que você sabe, né? Como ele é o poderoso chefão, então ele me disse... Não. Eu já falei com a Riqueta, já tá tudo certo, sabe? Eu juro que eu não quis passar por cima de você em nenhum momento, porque você sabe, se tem alguém nessa empresa aqui que eu respeito profundamente, é você. Ai, que rolo. Pois é, Joana, é um grande rolo. Não tem ideia da gravidade. É enorme. Te decepcionei, né? Joana, o que eu penso não importa. Ontem o seu tio veio buscar você. Meu tio? É, o seu tio Manoel. E ele veio pra cá, já era muito tarde, era quase a hora da saída. E ele insistiu em ver você e eu não tive outra escolha a não ser dizer que você tinha saído com o Maurício. Pois é, esta pode ser uma aliança realmente estratégica. Vocês entram com algum capital e nós aumentamos o número de exemplares para cumprir com suas exigências e tudo o que vocês precisam. Oh, yes. Miami, New York, Chicago, Los Angeles, course. Uhum. Se chegarmos ao acordo final, acho que estamos falando de muito, mas muito dinheiro. E nós vamos fazer render muito mais por aqui, para que vocês possam multiplicar por lá, não é, Maurício? Sim, senhor. Vejam aqui, tem... um quadro de análise para vocês observarem, estudarem. Tem os orçamentos, as variações, e as variações estão aí dentro. Ok? Está okay. Tudo aí. Como é que ele foi capaz de chegar com aquela menina aqui na revista? E a cara que todo mundo fez? Será que todo mundo aqui já percebeu? Será possível, Maurício? É possível que você goste tanto dessa garota? Olha, eu sei que eu pisei na bola feio com você. Não, Joana, escuta, o que eu penso não importa. Pra mim, sinceramente, eu não gosto de me meter na vida dos outros. Mas nesse caso, eu não posso deixar passar em branco, porque fui eu que tive que explicar pro seu tio. Fui eu que tive que dizer a ele com quem você estava. E se eu estou aqui, se quero esclarecer isto com você, não é porque eu queira me meter nos seus assuntos, nem queira me desculpar, não é isso. Mas é porque eu notei que ele estava preocupado. E claro, eu também me preocupei. E eu confesso que eu não soube como explicar sua relação com o Maurício, Joana. É, Henriqueta, eu juro que eu não fiz nada de mal. Tudo bem, mas isso só você é quem sabe. O problema é que o seu tio pensa que se você não fez nada, está a caminho de fazer. E isso está acabando com ele. Parece que ele gosta muito de você. Demais. É que às vezes eu não entendo porque ele me protege desse jeito. Quem é tão idiota, Henriqueta, de vir me procurar no meu trabalho? Só ele. Bom, ele, a minha mãe, a minha avó, todos os três juntos, né? Ai, que coisa. Por que ele veio pra cá, pro meu trabalho? Assim todo mundo vai pensar que eu não sei me defender sozinha. Bom, ou também podemos pensar que tem gente que se preocupa com você. É, isso também. Joana, voltando a falar do seu tio, eu tentei ser o mais franca possível. O que eu garanti a ele é que eu admiro, eu gosto e eu respeito muito o Maurício. E eu nunca ouvi tendo casinhos. E ele acreditou? Bom,
Não sei por que, não deveria acreditar. Eu não ganho nada mentindo. Ai, meu Deus, obrigada. Demorou. Obrigada por quê? Sabe o que é, Henriqueta? Porque, além de mim, existe, graças a Deus, outra pessoa que fala pra minha família, pelo menos pro meu tio Ben, do Maurício. Eu quero que eles entendam que eu não tô louca, sabe? Que ele é realmente um homem honesto, que eu não tô fascinada ou encantada com as coisas dele ou com ele, mas que ele é bom de verdade. Bom, sendo assim, eu fico feliz por não ter metido você num problema. Bom, agora chega, porque eu tenho que ir para uma reunião, tá bom? Até logo. Olha, Carlota, eu não sei. Se a mãe e o tio dessa menina decidiram vir até aqui, é porque devem ser gente decente, não é? Que decente que nada, Humberto! Por favor, decente nada. Eles vieram aqui para ver se somos ricos, para ver o que podem arrancar de nós. Carlota, você acha? Ai, não sei, mas não vou ficar calada. Eles lá longe da minha família e eu na minha casa. Você que sabe. Ai, tinha que ver a atitude daqueles dois. Ai, meu Deus, assim não pode ser a primeira aquela insistência em falar com ele. Eu não sei o que queriam. Claro, e isso é porque sabem que eu falei com a vovozinha, que eu sabia das gracinhas daquela menina. Peraí, Carlota. Eu não acredito que você tenha ido falar com a avó da menina. Você... Foi por acaso, Humberto. Por acaso. Porque eu a encontrei na paróquia do Padre José e você compreende que eu não ia perder a oportunidade. Eu não sou boba. Pelo Carlota... menos a avó sentiu vergonha. Mas esses dois que vieram aqui, não, meu amor. Eles não vão me envolver. Olha, Carlota, você quer saber? Eu não acho que o Maurício seja a pessoa de se deixar enganar. Se essa menina entrou na vida dele, é porque ele deve sentir alguma coisa por ela. Nada, Humberto, nada. O máximo que o Maurício pode sentir por essa menina é pena. E isso porque é uma menina e está grávida, mais nada. Ai, caramba, o que eu vou fazer? Agora todo mundo está pensando que eu passei a noite com o Maurício. Pior que foi. Mas todo mundo está achando que eu passei a noite com o Maurício. Ai, que vergonha, meu Deus. Primeira notícia da gravidez no jornal e agora todo mundo pensa que eu vou pra cama com o chefe. Ai, até eu mesma me odiaria. E você, o que tá esperando pra ligar pra sua família, Joana? Porque se a Henriqueta falou com o seu tio deve ter falado pra sua avó e a sua avó deve ter falado pra sua mãe. Ai, o que eu vou dizer, hein? Ah, tá bom, mamãe, tá bom. Eu não vou negar. Pode ser que a Joana esteja confusa a ponto de achar que está apaixonada por esse homem. Mas daí ela passar a noite com ele é uma grande diferença, tá? Não, Manuel, não, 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 não. O problema das mulheres desta família, e eu me incluo para que não digam que eu inventei, é que quando acreditamos estar apaixonadas, também acreditamos que isso basta para tudo mais. Ai, mamãe, por favor, não fala assim. Você conhece melhor do que ninguém essa lei. Mamãe, o que você está dizendo? Diz de uma vez que eu sou uma qualquer. O que você quer dizer? Não, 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 não. Esse tipo de mulher faz tudo por dinheiro. E nós fazemos por amor. É, isso é fácil. Porque eu achava... E vocês ainda acham que estar apaixonada por um homem, isso basta e sobra. Não, não, não. Não é assim tão fácil. Não, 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 não. Tá, mamãe, já chega. Essa conversa não tem sentido. A Joana não pode ter passado a noite com esse senhor da maneira que você pensa, porque ela não é assim. Ai. Alô? Alô, mãe, sou eu, Joana. Bom, eu sou a coordenadora e estou nesta revista desde o início. E ela também é uma excelente executiva. É, eu sou a mais nova aqui, mas imagino que todos saibam que graças ao meu marido eu também sou acionista. Não vai compartilhar seus pensamentos conosco, Maurício? Mamãe, eu juro que eu não tenho ideia de como explicar, mas eu não quero que pense mal de mim, tá? Não, meu amor, fica tranquila. Eu não vou pensar mal de você. Termina de dizer, fala, vai. E aí, ela tá bem? Você tá bem? Eu tô bem, mãe. Eu tô muito bem. Eu tô ótima. Não aconteceu nada. Bom, nada grave. Mãe, você tá sozinha? Não, eu não tô sozinha. Eu tô aqui com a sua avó, que passou muito mal à noite, preocupada. E eu também estou aqui com seu tio. É, eu sei que você já sabe, mas, mãe, não é o que você pensa.
Ai, meu amor, não fala assim, senão eu fico mais nervosa. Eu tenho vontade de sair correndo pra buscar você aí nessa revista. Não. Calma, calma. Não vem aqui, não. Não vem. Ai, Joana, por favor, entende, filha. Mãe, calma. É, não pensa mal de mim, tá? Confia em mim. O que acontece é que quando a vovó esteve aqui e disse aquele montão de coisas pra mim, eu fiquei muito mal e comecei a chorar. Então, o Maurício, ele me levou pra dar uma volta. Como uma volta? Onde? O problema é que o carro dele enguiçou e só deu pra voltar hoje de manhã, quando o mecânico apareceu lá e ajudou, entendeu? Ai, Joana, olha, eu tô indo pra aí agora. Não, mamãe, por favor, olha, me escuta, por favor, me escuta, mãe. Eu vou pedir permissão agora pra que me deixem sair daqui a pouco, tá legal? E eu vou pra casa e eu prometo que a gente vai falar tudo o que você quiser, tá bom? Por favor, confie em mim. Tá. Tá, mamãe, eu prometo, sua bênção. Tchau. Ai. Ai, Inês, atende logo. Inês, tudo bem? É Carlota. Oi, dona Carlota, como vai? Bem, obrigada. E, Inês, por acaso o Maurício passou a noite na revista? Aqui? Não, acho que não. Bem, ou melhor, não. Não passou a noite aqui, dona Carlota, porque eu vi chegar. É, eu vi chegar e mais nada. Tudo que eu sei é que ele está agora em reunião na sala dele. Ah, é? Sim, ele está reunido com os executivos, sabe? Que vieram de Miami. Mas se a senhora quiser, eu passo para ele imediatamente. A senhora sabe, esposa é esposa, não é? Não, Inês, não se preocupe. Eu não quero incomodar. Afinal, não era urgente. Obrigada. Tudo bem, às ordens. Até logo, dona Carlota. Ai, Inês, por um triz você não vacilou. Que brincadeira, Davi. Você pisou na bola agora. Não consegue nem tranquilizar uma mulher, cara. Não, Davi. Em vez de você acalmar a pobre Brandy, não. Você a deixou muito, muito pior. Você vai pra loja? Não vai esperar o Maurício chegar? Não, Humberto, eu já sei dele. Chegou são e salva a revista e eu não vou pra loja, eu não tô com cabeça. Ah, irmã, por favor, não fique preocupada. O Maurício tá bem, é isso que importa, não é? É, o problema é que ele pode estar bem, mas eu não. E eu não vou ficar bem até ele me explicar o que foi fazer naquela casa. O que é isso, Carlota? Agora você vai ter ciúme de uma casa? Não, eu não tô com ciúme da casa. Eu estou com ciúme das lembranças que existem. Porque se ele precisa das lembranças e dos fantasmas, quer dizer que o presente e eu não estamos bastando. Você acha que eu não sofro sabendo que ele prefere desabafar com um álbum de fotos velhas do que comigo? Hã? Olha, Carlota, eu acho que você está se aprofundando demais nisso. E se o Maurício quer ficar sozinho de vez em quando, não significa que não quer ficar com você, não acha? Não sei, Humberto. Porque houve época em que eu ocupava todos os momentos dele. Inclusive os da solidão. Bom, eu vou para casa da minha mãe. Você não vem? Não, Carlota. A mamãe ainda vai ter que me perdoar por eu não ter passado a noite lá e... Agora, eu não tô com paciência de ouvir as reclamações dela. Diga aqui, eu vou depois, tá? Está bem, como quiser. Jantamos depois? Uhum. Se cuida. Pra mim, tá perfeito. Nós três sabemos que está mal, que está com a cara no chão, mas não é essa a questão. A questão é como podemos ajudá-la. Não sei, só falando com ela, perguntando qual é o problema, o que vocês acham? Não sei, pode não ser uma boa. Como eu já disse, eu conheço a Brandy. Se ela está com aquela cara, fica toda esquiva, arisca. O que ela menos quer é conversar com a gente. Isso é verdade. É. O que faremos? Não sei. Já sei. Joana! Claro que sim, Joana Virgem é a única que pode conversar com a Brandy agora. É. Claro, isso é. Fiquem de olho na Brandy. Eu vou buscar a Joana rápido. Vai espere lá, rápido. Aqui. Vai. Bom, aqui está o seu amigo... Seu irmão do coração. Sem um pinguinho de timidez, inibições e afins, abra o jogo. Vamos, com confiança. Sou seu amigo, sou todo ouvidos. Ai, que desculpa eu vou dar. Você não me sai da cabeça. Só Maurício. Ai, quem consegue pensar assim? É, se a Lili estivesse aqui, ela já teria sugerido milhares de desculpas convincentes para sair antes da hora. Do jeito que ele é boa pra inventar.
Ai, mas o que pode ser lógico para Henriqueta depois da escapada de ontem? Nada! Ai, cabeça oca, funciona! Está com algum problema? Quê? Ai, não. Não, Milena, é maluquice minha. É que eu não vi você entrar. Por que acha que me chamam de pés leves? Eu pensei que era por outra coisa, já que aqui todo mundo gosta de criticar. Achou que era porque eu era fofoqueira? Não, não é por isso. Bem, aqui as pessoas criticam muito, mas fazem apenas para se livrar do tédio. Que bela distração, né? Inclusive, você deve ter vindo me perguntar por que que eu tô com a mesma roupa de ontem, né? Não, não, Joana, não é nada disso. Vim porque me preocupo com a Brandy. Podemos conversar? Além disso, eu quero mostrar um outro material. Eu já volto. É muito bom, você não acha? De gravação. Interessante. Aqui. Vejam isto. São os últimos exemplares. Onde a Inês se meteu? Onde estará? Ok. É isso aí. Passou a noite com ela, não foi? O que você vê nela, Maurício? O que vê nessa menininha? Tá bom, então me conta, qual é o problema da Brandy? Você soube que eu fiz aniversário ontem. Acontece que o Davi bebeu demais e acabou afogando as mágoas com a Brandy. Peraí, mas ninguém me contou essa história assim, não. Não, eu aposto que a Brandy contou tudo com ilustrações, fantasias e tudo. Do jeito que é apaixonada pelo Davi, qualquer coisa se pode esperar. Mas é exatamente o problema. Foram apenas uns beijos de momento e ela levou tudo a sério. Você gosta do Davi? Não, Joana, que nada. A Brandy é minha amiga. Eu não sei mais como ajudá-la. O próprio Davi quis falar com ela, explicar tudo, mas ela não quer aceitar. Peraí, mas a Brandy não é burra. Eu imagino que se o Davi não quer nada com ela, ela também não quer nada com ele. Isso é mole, mole, fácil, fácil. Tudo bem, Joana. Mas não é fácil aceitar que foi usada. Ou é? Não, é verdade. Isso é terrível. Tem razão. Joana, você pode falar com ela? Eu acho horrível vê-la chorando pelos cantos. Logo, ela que é tão linda, não merece isso. É verdade. Bem... Milena. Oi. Obrigada. De verdade. De nada, Joana. Olha, nós não somos maus. Só tem que aprender a nos conhecer melhor. Vai me perdoar, Desirrei, mas está imaginando coisas que não existem. Que não existem? Claro que existem! Chegaram juntos à revista e ela segurando a sua jaqueta. Sinceramente, Desirrei, eu não tenho que ficar dando explicações para você nem ficar desmentindo as suas dúvidas. Neste momento, eu tenho que me concentrar em coisas muito mais importantes, ok? Que bonito! Deve ser a Joana. É impossível que ela tenha chegado tão rápido, mãe. Bem, a última vez ela estava com guarda-costas. É capaz de já ter um jato particular ou um táxi aéreo. Ah, Salvador. Oi, como vai, Dona Sucena? Entre, entre, fique à vontade. Como vai, Manuel? Como é que vai? Ai, um santo homem entrando nesta casa. Ana Maria? Salvador. Bom, eu trouxe isto. É, para acalmar as tensões. Você está sempre acertando na mira, Salvador. Pena que eu sou a única que percebe que você tem uma boa pontaria. Muito trabalho? Mais ou menos, o mesmo de sempre. Poxa, eu acho que não deve ser o mesmo, não. Porque você nunca mais teve tempo para falar comigo, logo eu que sou sua amiga. Está bem, admito. Brandy? Brandy, eu tô sentindo uma coceira horrível nas costas. Por que você não vem ver o que eu tenho? O que é, Joana? Eu não sou médica. Ué, mas você é minha amiga. O que eu peço pra quem? Pro Popeye? Pra ele ver se eu tenho alguma coisa? Ai, Joana, mas... É aqui, olha. É aqui atrás. Joana, sem chantagem, por favor. Vem aqui ver. Vem. Não, Joana, isso foi contagioso. Ué, mas qual é o problema? Nós não tivemos tudo juntas? Nós não pegamos catapora juntas? E rubéola, e cachumba. Viu? Pelo menos a gente tem alguma coisa em comum. Além disso, sabe o que é? Quando pegamos juntas, tudo passa mais rápido. Vem logo. Ai. É? Por que eu não tenho uma amiga assim? Vocês fogem de mim até quando eu espirro. Ai.
Olha, Salvador, eu quero falar claramente com você. Eu não quero que haja mal entendido. Olha, você não tem que trazer nenhum tipo de presente, lembrança ou recordação. Nada, nada disso, Salvador. Entende? Nada. Você não tem que trazer nada. Ai, Ana Maria, você é muito idiota com as pessoas que gostam de você, minha filha. Salvador trouxe foi uma lembrança, um presente. Oh, Ana, você tá exagerando, tá exagerando. Não, não, não tô exagerando, Manuel. Não tô exagerando. Porque acontece que coisa... Ah, meu Deus, acontece que isso se traz pra uma noiva, amante, namorada ou qualquer tipo de mulher dessa espécie, mas não pra mim. Não pra mim, não pra mim. Não. Isto aqui não é um buquê. Isto aqui é camomila. Ah, isso é camomila, gente. Eu não vi. É, sim. É camomila que eu planto em casa. Eu trouxe porque o chá de camomila é bom pra pressão e pra acalmar os nervos, né? Claro. Bom, o que você tem que fazer é muito simples. Você tira cada uma dessas florezinhas, uma por uma. Você vai tirando as pétalas brancas e o coração amarelo, esse que está aqui, ó. Você tem que botar para ferver e então você bebe a água e serve para acalmar. Chega! Chega! Ana! Chega! Eu não quero que diga mais nada, não fala, não se mete na minha vida. Não pode ser, não pode ser, meu Deus. Não é possível que eu não possa tomar nenhuma decisão sem esse homem estar aqui. Se eu quisesse escolher o esmalte de unhas que eu quero passar, ele também tem que opinar. Isso não é possível. Eu tinha certeza que aquela história toda era armação sua. Uhum, então por que você caiu? Porque tava com vontade de falar com você, você sabe, né? Mais ou menos. Ai, Joana, eu tô tão caidinha. Não tem nada nesse mundo que me deixe animada. Por quê, Brand? Fala. Ah, não, assim não. O que aconteceu? Nossa força é grande demais, Brand. Olha, não tem inimigo que nos vença, nem coração que Deus não possa restaurar. Nem se os pedacinhos estivessem espalhados? Meu amor, nem se tivesse partículas no fundo do oceano. Ai, Joana, eu fui uma boba, amiga. Não sei como eu fui pensar que o Davi ia me querer. Isso me desespera, Manuel. Me aborrece. Eu fico doida que a minha mãe tenha dado tanta confiança a ele e agora ele acha que é da família. Fico irritada, não posso evitar. Mas você sabe como a mamãe é, Ana. Quando ela cisma com alguém, sai de baixo. Mas também quando ela gosta... Coitados dos outros. Bom, mais ou menos. Não, Manuel, minha mãe deu confiança demais. É um perfeito estranho. Ela o incluiu nas nossas vidas, não pode ser assim. O que você tem, mana? Não seja assim, não seja tão dura. Hã? O Salvador ajudou muito a nossa família. Ah, pelo amor de Deus, esse homem é da polícia. É a profissão dele, ele tem que trabalhar ajudando os outros. Já ajudou, pronto, chegou. Mas as coisas também não são assim não, Ana. Manuel, sabe qual é o problema? É que a minha mãe não entende que eu posso. Eu sou capaz de conseguir um homem bom sem a ajuda dela, sozinha. Uhum. E qual é o problema em você conseguir com ajuda ou sozinha? O que tem a ver com tudo isso? Tem a ver que eu não vou sair com um homem simplesmente porque vocês acham que ele é bom pra mim. Não, não, não vou fazer isso nunca na vida. E escute bem, Manuel Ramon, eu estou avisando. Não vou sair com um homem que pra vocês seja bom. Não, não tem nenhuma necessidade de conseguir homem pra mim. Eu esperei tanto pra que me desse uma demonstração de carinho. Para que dissesse, finalmente, que havia uma possibilidade. Então, quando aconteceu, Joana, quando eu descobri o sabor dos beijos dele, que tinha razão, que podia me levar ao céu, então... Eu descobri que era mentira, que ele fez tudo para desabafar com alguém. Isso é muito duro para mim. Eu me sinto usada. Eu sinto que ele me usou como uma cachorra. Agora, o que eu faço com esse sofrimento todo, Joana? Você tá assim por mim? É, por você e por mim. Ai, Brand, mas que droga. Por que a gente tinha que querer ser? Você também tá mal, não é? Eu não sei como é isso, mas... Eu acho que preciso mais de você do que você de mim. Só que, falando do seu problema, eu esqueço do meu. É claro, é por isso que tá assim, não é? É pelo Maurício, não é verdade? É. E o pior de tudo é que eu tenho que ir pra minha casa explicar pra minha família por que eu passei a noite com ele. Não liga pra Aninha, Salvador. É que hoje não foi um bom dia pra ela.
Olha, dona Sucena, eu sei que a senhora gosta muito de mim, mas... Mas com a Aninha, eu acho que os dias bons não vão chegar nunca. Ai, não diga isso, Salvador. Mas como um homem tão batalhador e tão corajoso como você pode se dar por vencido? Não. Não é que eu me dê por vencido. É que... Bom, é que a Aninha não me dá nem a chance de lutar pelo que eu quero. Ah, não liga não, Salvador. Ela tem andado muito nervosa por causa da Joaninha, sabe? Não é para menos, né? E o que aconteceu com a Joana, afinal? Ela não veio dormir? Não. Bom, então acho que... Que tem razão, sim. É verdade. E eu tenho que ir. Ah, Salvador. Bom, até logo e... Desculpe o incômodo. Não, Salvador. Que é isso? Não é incômodo nenhum. Olha, a Ana tá fazendo um chazinho de camomila pra tomar. Aham. Uhum. A Ana mandou agradecer a você. Está bem. Tchau. Até logo. Até logo. Até logo, Salvador. Sabe que eu achei que ia encontrar a minha mãe deitada? Não, ao contrário, dona Carlota. Hoje ela acordou cedinho. Olha, ela está ali. Com licença. Puxa vida, mãe. Você tá fazendo de conta que tá cortando cabeças? Sua mãe pode fazer o que quiser. A única coisa que eu preciso é dormir. Tá. Bom, então pra você acordar de uma vez, eu quero dizer que neste exato momento, Maurício se encontra reunido na sala dele com as pessoas que chegaram de Miami. Como? O que essa gente veio fazer aqui? Bom, eu acho que não vieram fazer turismo aqui no nosso país, querido pai. Papai, o que você tem? Não entende? Essas pessoas vieram porque estão interessadas em investir na revista. Mas é que... Não. Isso não é possível. Se não é, logo será. Quero avisar que a ira do meu avô contra você será inevitável. E ele não vai pensar duas vezes para tirar você desse jogo. Sabe, mãe, eu adoro ver você assim. Pelo menos se distrai com o jardim, não é? Me distrair, filha? Pior que não. Você não sabe diferenciar? Me distrair é uma coisa, descontar a fúria e o desespero porque não tenho sem vergonha do seu pai na minha mão é outra. E onde ele está? Saiu? Se saiu. É sim, ele saiu. Ontem à noite ele saiu de casa. Calma, mamãe, ele saiu de casa? Assim, saiu? Não é possível. Mas é. Teve topete de me dizer que ia embora pra sempre. E estive por um triz pra ligar pro seu avô pra contar tudo. Mamãe, você não fez isso. Eu não, minha filha. Eu até me contive. Mas isso não vai ficar assim, Carlotinha. Seu pai vai me pagar por tudo, Carlotinha, uma por uma. E Humberto? Não posso acreditar que até Humberto tenha me abandonado. Como lamento o que está acontecendo com você, mamãe. É verdade. Mas eu também acho. Eu acho que é melhor assim. Sofra um tempo pela separação com meu pai e chega. Você é forte, inteligente e muito bonita também. É, mas se casada não me deixa livre para fazer nada. Divorciada não vai me deixar nem respirar. Não, Humberto. Você não pode ser tão egoísta. Tá, mas e eu? E a minha vida? Será que eu não tenho o direito de viver a minha vida do jeito que eu quero? Claro, agora entendo por que o Maurício se manteve tão firme em sua decisão de se separar da Editora Global. Essa era a arma que ele tinha na manga. Arma que ele botou em cima da mesa, meu querido pai. E se os investidores chegarem a comprá-la, adeus pretensões de ficarmos com a revista. Isso não. A Positivo será nossa. Tem que ser nossa. Papai, por que não vê a realidade? Tem que pensar que Maurício já começou a guerra e está se preparando para a batalha. Pois eu também. Ou será que Desirê Rocha, com os direitos que possui sobre as ações do Francisco, não representa uma arma letal contra o Maurício? É, mamãe, na minha opinião, você é muito dura com o Humberto. Como assim? Não, minha filha, muito pelo contrário. Eu sempre cuidei muito bem do Humbertinho.
É por isso que eu não o perdoo. Não vou perdoá-lo por ter me abandonado, ainda mais na noite em que o Rogério saiu de casa. Escuta uma coisa, mamãe. Humberto é um rapaz jovem. Você não acha que ele tem o direito de ter a vida dele? E que vida melhor do que esta? Que vida melhor do que a que eu dou? O que falta pra ele? Me diz o que falta. Ah, não, não, mamãe. Eu não posso acreditar que seja tão teimosa. Você não compreende que Humberto é um rapaz jovem. Ele tem o direito de viver a vida dele, de ter namorada, de construir a vida. Ora, Carlotinha, você também vai ficar contra mim? Por que você está falando comigo dessa maneira? Não, senhora. Eu sei muito bem o que é conveniente pra ele. E não vou deixá-lo solto por aí pra qualquer cobrinha querer se aproveitar da inocência dele. Estou aqui, mamãe. Desirê Rocha não só me servirá para obter o apoio majoritário dos acionistas, como também será o tranquilizante mais eficaz contra a ira do seu avô. Bom, eu não entendi, papai. Quando seu avô descobrir que a mulher por quem eu deixei sua mãe é também a mesma mulher que me deu apoio para neutralizar o Maurício, é bem provável que me isente de culpa. Pois eu acho que vai ser o contrário. Porque o meu avô pode ser o mais ambicioso de todos os comerciantes a nível mundial, o mais corrupto. Mas quando se trata da felicidade de sua única filha, não tem negócio que valha. Obrigado por me animar tanto. Papai, por que você não segue os meus conselhos? Não é a melhor hora de iniciar uma nova vida. Primeiro tem que cuidar dos negócios da família e evitar que minha mãe fale com meu avô. As ações da Desirée podem ajudar você a ganhar a batalha contra Maurício de la Vega. Mas uma só lágrima que minha mãe derrame na frente do meu avô pode transformar o seu trunfo em seu pior pesadelo. Bom, a situação está bem clara. O montante do investimento, compra de nossa parte de impressora própria, multiplicação de tiragem e distribuição em Miami no prazo estipulado. E até com pautas publicitárias internacionais colocadas aqui. Ok, ok. Muito bom. Trouxe o feito, Maurício. Não vão se arrepender. Claro que não. Então, até logo. Até a próxima. Ai, Maurício, eu tinha até certeza logo. Que muito a revista prazer. Ia ser salva. Venham por aqui. É, deu tudo certo. Graças a Deus. É verdade. Tá bom, e aí? Até quando vai durar essa impossibilidade de comunicação? Olha, vocês vão me desculpar, mas essa situação é absurda. Não tem nenhum sentido a gente ficar assim, sem nos comunicar, sem nos falar. O que é isso? É, você mesmo disse. Uma comunicação absurda, ficarmos sem falar. Pois é, chegou a primeira que tem que falar.